Beleza, já sou muito a rocha no Big Gamer. É a minha dança preferida. É meu ritmo de predileção. Vamos lá. Vamos lá de tackle. Na cara do Ratatá. Ratatá aparecendo aqui também. Muito feliz, né? Com isso, com certeza. Alegra meu coração e aquece meu espírito. Na enfermeira Joy, encontrar um Ratatá é sempre uma felicidade muito boa. Dá vontade de comprar um cola-rato para ele colar lá em cima. Será, a enfermeira Joy? que esse seria o melhor estratagema para lidar com ratatás mais do que golpes lutadores, seria comprar um cola-rato <laughs> olha onde tem um poliwag fica aí o um questionamento, né? e, e cola-rato, por sinal, né? caindo numa tangente mais uma vez, com uma especialidade do Noob Gamer é uma coisa bem bizarra, porque ele funciona de uma forma muito rústica, né? é só um papelão com cola em cima mas funciona, é incrível, né? Impressionante. Mas vamos lá.